Campeonato Estadual de Fanfarras e Bandas de São Paulo. Realização, Prefeitura Municipal de Nazaré Paulista e Ossifaban. Associação Paulista de Fanfarras e Bandas tem como patrocinadores Filarmonia, Ferido Instrumentos Musicais, Ravel Uniformes, Carlão Corps, Planeta Bandas e Roriz Instrumentos Musicais. Na pista, vinda da cidade de Guaíba, sob a regência do maestro Michael Taveira. Ordem de apresentação é aberto. Banda Marcial Municipal de Guaíba, em julgamento.